Salve, galera! Tudo beleza com vocês? Pessoal, hoje a gente vai jogar aí Galaxy Glitch! Essa é a versão Prologue, pessoal. Tá disponível lá 0800 na faixa. Vou lá na Steam, vou deixar o link aí na descrição. Esse jogo, gente, ele foi lançado, no caso, essa versão aí, foi lançado dia 31 de maio de 2023. Vamos conhecer o game aí, gente. Ele é aqueles jogos de roguelike, de espaçonave. Bora lá, vamos lá. Vamos aqui o novo jogo. Não tem o português, só tem aí o inglês Nation. Bora lá, vamos curtir o game. É nesse estilo assim, meio espacial, meio diferente. Tá. E movimento. Show de bola. E aí? Troco de lugar, me movimentando. Ah, eu pego. Ó, eu pego e eu arremesso. Eu não posso pegar os grandes. Eu acho. Ah, pelo que eu tô entendendo, eu tenho que pegar. Aí tem míssil que vem atrás de mim, tá vendo? Será que eu tenho que destruir os grandes? Ah, é isso mesmo, gente. Ó, o grande vai quebrando. Tá vendo? Ó, os grandes eu não consigo pegar, tá vendo? Eu tenho que pegar o pequeno, eu destruo o grande, aí ele fica pequeno e eu vou lá e destruo o grandão. E aí eu vou passando de fase. Ah, será que tem que destruir tudo? Eu não sei se eu necessariamente eu preciso destruir tudo. Ó, vai aparecendo mais, tá vendo? Aqui vê. Ó, nunca cabe. Eu tenho que ficar trocando. Aí eu tenho que destruir aquilo ali. Peguei. E agora? Eu ganhei tiro, ó. Tem um tipo num dash, ó. No caso, se eu quebrar a pedra, tá vendo? Ela fica ela fica pequena. Isso daí deve me atacar. Agora eu tenho tiro. Ó, eu tenho que desviar. Eu posso usar o tiro. Deixa eu ver se o tiro é ilimitado. É, o tiro é ilimitado. Olha, já tá liberado lá pra passar pro próximo, ó. Oh, tô gostando, gente. Bem diferente. Ah, me pegou, né? Eu tô ruim de mira. Aí eu vou passando de fase. Ah, tem um dash, ó. Tipo. Tá vendo? Usa o dash não toma dano, ó. Tô aprendendo, gente. Tô aprendendo. Nunca joguei. Primeira vez, hein? Presente pra mim, obrigado.
Tá, agora eu tenho três itens ali, ó. Três tipos de tiros, né? Um eu puxo um asteroide, o outro eu dou um tirinho, o outro eu puxo tudo. Mando tipo um tiro forte, né? Três. Tem que esperar carregar. Será que é isso? Deixa eu ver, ó. Tá vendo? Eu posso usar o tirinho, tá vendo? Bem louco, gente. Gostei. Vai passando de fase aí de um jeito. É o portal. Beleza. Assim. Pessoal, isso aqui é um prólogo, tá? Então, assim, é as primeiras missões aí. Não sei quanto tempo de jogo. Tá free, gente. 0800. Vai lá, baixa lá e joga lá pra você ver como que é. Achei super interessante a mecânica. Gostei pra caramba. Ó, ali em cima tem, acho que, minha barra de vida. Mas eu acho que eu já posso ir, eu não preciso... Ó. Ó o míssil teleguiado. Rapaz! Cara, é muito doido, cara. Muito frenético. Você tem que pegar o jeito. Ó, você pode ficar desviando, ó. Na realidade, os asteroides aqui acabam te ajudando, né? Rapaz, muito legal, cara. Pena que não tem o português.
certeza aí, né, gente? É um teleporte aqui. Encontre o ponto. Ah, eu tenho que achar o outro ponto de teleporte. Ei, seu babaca, eu tenho que achar outro ponto de teleporte. Ai! É tipo... Tipo um nuclear, cara. Olha lá, tá vendo? Não posso levar uma pedra. Procurando outro teleporte. Vamos lá. Rapaz. Ah. Destruir esse babaca aqui, ó. Cara, rapaz, que louco, que frenético, cara, gostei. Eu posso escolher aqui o upgrade. Toma. Errei. E aí?
Oh, parece pedra o negócio ali. Vai, vem! Vem, tem mais ou não? Errei. Cara, é muito doido, cara, é muito louco. Cara, gostei do game. Vem. Ah, criança. Eu posso trocar, tá vendo? Tá vendo como ficou meu tiro agora? Posso me teletransportar. É chefe. Ó, o tiro agora mudou. De um certo modo ele ficou mais forte, só que em compensação ficou um pouco mais difícil de mirar, né? Será que eu já vim tudo em fases que eu já passei, essas aqui? Acho que é, hein? Ah, é. Ó, eu tenho que... Essas são as fases que eu já passei, ó. No caso, eu tenho que vir pra cá, será? Não. Eu só posso ir nessas aqui, ó. Que tem os portais. Só nos teleporte. Aí, ó. Eu tô jogando no controle do Xbox.
Ele aceita controle. Tá faltando só o portuguesinho, né? O jogo tá bem, bem lisinho, cara. Tá bem gostoso. Gente, eu vou estar encerrando o vídeo aí. Ele atira sozinho, ó. Tá habilitado pra atirar sozinho, ó. Ó, se aperta uma vez. Peraí. Deu um bugzinho, então, de ele estar atirando sozinho ali. Aí, beleza. Tô encerrando o vídeo aí. Se vocês quiserem a continuação, gente, deixa like aí. Deixa nos comentários que você quer a continuação, que eu sigo mais um pouquinho aí da história pra você. Beleza? Agradeço demais. Tudo de bom pra você. Eu vou-me embora, mas a gente se vê. Fui!